Da geht es. Os peixes estão correndo, né? Tá errado ainda, tem que ir bem empurrado. Aquele ali, ó. Thank you.
aqui. Ô, tava aqui, grande aí. Olha, tava aqui. Eu vou quando lava ele ali também no chuveiro. Bicho é lindo, ó. Dois pés. Agora é pequeno aí, mano. Tem que dar dois desses. É filhote. Mas só tem esses três nesse também. Esses três. Aí o vídeo é. Tá certo, velho.